Pessoal, aqui quem fala é o Gustavo. E hoje, me desculpe por me ir a falar. E hoje vai ser um vídeo diferente. Diferente de tudo. E essa série que eu estou fazendo agora vai ter, sabe quantos episódios? Até 20. Então, né? Posicionar os... Não se incomode com essas plantas aí. Não, porque eu botei vocês na... Então, né? Mas que botou quantidade. Desculpa, foi a planta. Eu botei quantidades diferentes de água. Entendeu? Agora vamos tentar fazer um som. Ó, esse som daqui, ó. Pessoal, eu vou lá, viu? Peguei uma quantidade maior, né? Bom, juntem. E junto vocês vão... Então, pessoal, eu vou botar aqui. Então, bora começar. Tem que se juntar tudo. Pessoal, eu vou botar água aqui. Pessoal, se lembre que se vocês quiserem fazer em casa, façam em quantidades diferentes. É difícil. Ah, mais um. Esse copo. Será que eu estou vendo fazer? Agora, né? Vamos fazer barulhinho. Vamos fazer barulho agora. 1, 2, 3 e... Tem um problema. E também, pessoal, se inscreva no canal e aperte o sininho porque tem um probleminha no meu canal, no meu servidor, que não deixa eu enviar para vocês. Então, né? Tentem se inscrever no canal. E no canal que tiver 1000 inscritos, eu vou trazer um profissional aqui, ó, para tocar isso daqui que eu não sei tocar. Então, vamos tentar, né? E se lembre, a meta de inscritos é 1000. Aí acho que já vai trazer uma pessoa profissional para... Então, né? E também a meta de like de hoje, é claro que vai ser
Deu uma bugada, rapidinho. Pessoal, ó, todo mundo sabe que, ó, aqui tem, ó, aqui tem 6 litros de água, 6 litrinhos. Eu tô burro. Assim, peraí, porque eu não consigo respirar. Então, a meta de like de hoje é 1000, não, peraí. 10 mil. 10 mil. Também, pessoal, se inscrevam muito, porque eu vou trazer uma pessoa profissional. Nem vocês quiserem fazer assim, peraí. Também mostre para seus amigos esse vídeo, né? Para ver que eles gostaram do canal, tudo beleza. E se lembre, o meu Instagram tá aqui embaixo, ó. Aqui embaixo. Mas não, eu não vou botar para aparecer na tela, porque vai estar na descrição do vídeo. Então, né? Se vocês quiserem ouvir o meu nome do Instagram agora, só no final do vídeo. Só no final do vídeo. E se você curtir qualquer foto minha, você vai ser o escolhido para gravar vídeo aqui comigo, para fazer algum som ou fazer alguns vídeos diferentes. Então, né? Vamos continuar. Pessoal, eu acho que o vídeo acabou. Eu só vou pegar aqui, ó, a última chance pra tentar fazer uma música. Eu vou lembrar vocês assim, ó, batendo aqui. Pronto. Pessoal, né? Então, né, o vídeo acabou. Espero que vocês tenham gostado. E vocês verem a câmera caindo, não liguei. Então, fui.